Desisto. Tenta você. Cuidado, essa corda tá segurando um... Você sabe, equipamento delicado. É isso. Eu tava segurando um monte de equipamento delicado. Bom, desculpa. Encontrei uma coxa de compsognato perfeitamente conservada. Ah, é? Certo, descobri o que está errado. Deveria ter duas rodas, não uma. E guidão. Foi por isso que você caiu, Dave. Não tem guidão. Thank you.